Matheus, olha o rio aí. É esse rio que o MC Lan falou, cara. Cuidado, cara. Cuidado, Matheus. Nossa, velho, graças a Deus chegamos. Dá até um alívio sair do mato, né? Mais de 10 km caminhando. Será que tem peixe aí, Matheus? Tava olhando pra ver se acha um peixe. Um peixe ali, mano. Onde? Ali, ó. Pega, pega ali, ó. Ah, do lado da pedra ali. Vazou. Nossa. Vamos fazer a jangada. Calma, vamos descansar um pouquinho. Cara, é o que eu digo, vamos cuidar, velho. Se nós ficar moscando na beira do rio, nós precisamos de peixe, nós precisamos atravessar essa porra desse rio. O MC Lan falou que a gente tem que descer esse rio. Vai ter uma aldeia lá pra frente. Antes disso, eu preciso fazer o número 2, velho. Ah, não creio que você vai cagar. Vai fazer. Vai cagar? Pô, vai lá, eu te espero aí. Vê se limpa esse cu aí. Ô, Jorto, olha que eu cheguei, velho. Ah, que porra é essa, velho? Então, eu acho que esse aqui é dos índios que o MC Lan falou, velho. Falou que ia ter esses negócios tudo aqui, velho. Cara, é uma boa, cara. Era o que nós tava precisando. Pelo menos não vai precisar, né, fazer a jangada. Pior que ele já tinha falado que tinha um negócio aí e tal. Vamos pegar e vamos vazar. Só precisamos achar um remo agora. Deixa eu levo. Ô, Jorge, isso aqui dá, ó. Sim, mano, pode ser, não dá nada. Joga aí. Pega aí. Joga o outro. Formiga dele. Vai, Matheus. Só cuida pra não furar, tá ligado? Nós temos que cuidar disso aí. Só leva mais pro fundo lá, Matheus. Ó, segura o remo aí. Cada um senta numa ponta. Tá vendo? Vamos logo, velho. Tem peixe ali, Matheus. Segura o fio. Olha o tamanho, velho. Pega, velho. Parar, ele não tá parado. Tem que parar. Lá, parou. Agora eu pego. Nada, mano. Meu Deus, não vou morrer de fome. Ali, ó, o tamanho daquele ali, ó, Matheus. Ah! Consegui, mano. E aí, velho? Olha, acertei bem no meio dele. Que peixe que é esse, será? Sei lá, velho. Conhece. Acho que é um cará, né? Bom que nós vamos ter janta. Bom, Matheus, estamos quase chegando, né? Ó a cobra ali. Ó a cobra ali, ó. Tá vendo? Meu Deus, velho. Vamos passar longe dela. Nossa senhora, você é louco. Pra ter a mão em alguma coisa. Vamos, Matheus, vamos. Não perde tempo. Vamos. Pra ter a mão em alguma coisa. Matheus. Tem barulho no mato ali. Aham. Uhum. Deixa eu ver se dá pé aqui. Não, tá raso aqui. Nossa, mano, um barrão da porra aqui. Nossa, velho. Atolando pra caralho aqui. Não vai ficar atolado. Eu tô tentando atolar os pés. Não me empurre, velho. Arrebentou o tênis. Vou vendo. Arrebentou o tênis. Pronto. Vamos ver se conseguimos uns caranguejos aí. Ai, mano. Graças a Deus chegamos. Agora precisamos achar aquela aldeia. Já era meu tênis. Vou ficar descalço, pé, nessa trajetória aí. Jorto, o que que a gente vai fazer com tudo isso, mano? Velho, vamos pegar só o suficiente, deixamos aí tudo aí. Pega o meu boné lá pra mim. Mano, vamos colocar esse peixe numa varinha. Ó. Bora! Bora! Vai pisando meio rápido, Matheus, que daí não atola o pé. Meu tênis já estourou. Eu vou ficar descalço. Mano, sabe o que eu tô pensando? É que se o selvagem vir atrás de nós, olha a marca de pé.
Uhum. Não vai ter como nós escapar. Por enquanto, você pode ver que aqui não tem marca de pé nenhuma, ó. Meu Deus do céu, aqui tá atolando bastante, Matheus. Vamos ter que enfrentar a selva, Matheus. Tem um rio aqui, ó, acho que, com água limpa. Ó, meu tênis saiu do pé. Aí, vamos dar uma lavadinha nos pés aqui. Pode ver que tem... Matheus, tem rastro de gente aqui, ó. Tá vendo o rastro de gente? Ai, carai, meu Deus. Não fica parado num lugar que atola, velho. Jota, deixa eu descansar aqui, velho. Cara, não podemos perder muito tempo, porque se o indígena estiver atrás de nós, ele vai ver nós pelo rastro. Vamos sentar um pouco aí, deixa. Eu tô muito cansado também. Se nós continuar assim, nós não vai escapar. Vamos pegar o bote de novo e vamos cruzar do outro rio pra ver se nós despista ele, cara. Que se nós ficar nessa mata aqui, a gente não conhece nada, tá ligado? E a gente vai acabar morrendo aqui. Vamos vazar, vamos, vamos, vamos. Vai, Matheus! Pega o bote! Pega o bote, Matheus! Bota na água! Pula no bote! Olha, Matheus, tá pulando peixe aí, ó! Nossa, mano! À direita, Matheus! Vamos sair do rio! Rema, Matheus, vai! Pula, Matheus! Pega o peixe, pega a flecha aí! Pega o peixe maior, pega os dois pequenos! Aí os dois aqui, ó! Vamos! Vamos, Matheus! Deixa a jangada! Vamos, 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 vamos! Matheus! Estamos saindo aqui na praia, velho! Praia, velho! Vamos, Matheus! Caralho, olha que nós estamos, mano. Nossa. Olha só, Matheus. Acho melhor nós se abrigar ali, ó. Naquelas rochas. Vamos, vamos. Cuida, Zé. Por aí, ó. Corta certo esse peixe aí, velho. Vai cortar errado, não. Só fazer um fogo. Vou fazer um fogo ali. Dá um clarão do caralho.